Estamos aqui em Utsunomiya. Acabamos de treinar, fazendo nosso treinozinho básico de capoeira com a nossa galerazinha. E saindo do treino, eu convidei a todos para vir comer açaí na bacia. Como é que fala? Açaí na tigela, né? Na bacia, na tigela. Aqui perto abriu uma açaí na tigela e a gente está indo lá agora, pertinho aqui da onde nós treinamos. E aqui do lado direito, essa aqui é a escola onde a Luazinha lecionava, trabalhava. Fica bem em frente aonde a gente treina. E saindo aqui, logo a uns 500 metros na frente, aí tem essa lojinha de açaí na tigela, que semana passada inaugurou, e que, para nossa curiosidade, são de um casal de brasileiro. Parece que é o dono da parada aí. A gente está indo aí para ver. Já nunca o sistema não tem. Dona Tocona da Cara. É logo aí na frente, onde vocês estão vendo, ao lado direito, atravessando o farol, ao lado direito. Tem ali a lojinha, é uma, tipo uma lanchonete, né? E vamos chegar aí para tentar ver se tem vaga, que parece que é muito, muito pequenininho, né? Então vamos tentar ver se conseguimos entrar. Estamos aqui em 2, 3, 4, 5 pessoas, 5 adultos e o seu cabeçudinho Davi. Vamos lá. Luazinho e seu Davi. Chegamos aqui na parada. E aí, seu Davi? Tá com sono, rapaz? Ô, Luazinha, o teu chapéu tá, parece chapéu de açaí, hein? Saudade. Parece que você veio próprio pra comer açaí, né? Vamos lá ver o negócio como que é. Oh, Saudade parou ali, estacionou lá atrás. Saudade e Guardabelo. Guardabelo, vamos lá, Guardabelo. Está aqui o Saudade, vamos lá. Todo mundo querendo comer um açaí assim na tigela. E é isso aí, vamos ver como que é o negócio aí. Aqui é o Utsunomiya. Utsunomiya. Vamos entrar. Comer um açaizinho. Vai lá, Luazinho. Ei, Jorge. Jorge, vou te apresentar o Jorge. O Jorge é o dono do estabelecimento. Jorge. Esse, aquele é o Saudade. Jorge. Essa é a Sinha. Esse é o Guardabelo. Você já deve ter visto a galera no desenho aqui, né? Então, vamos ver o menu aí, mano. Vamos ter um negócio aí. Dona Penal. Olha o menu. Fazer um comercial de graça aqui pro Jorge. Estamos aqui esperando já o nosso. O que você pediu aí, Luzinho? O que vocês pediram aí, Saudade? Nani tá no lugar. Bom, a Lua pediu esse negócio aqui, essa aí na tigela. Tem aqui umas coisinhas aqui. O Guardabelo pediu aqui esse aqui, a saída com mix de fruta. E é isso aí. Aí chegou já a galera aqui. O que é isso aí, Saudade? Açaí com o quê? Nani haiten, né? Açaí com? Ichigo desu. Morango e açaí. Suenai, honto. Suenai. Tô seguinte. Dou desu ka? Kabeta koto nai aji. Da sinha aqui. Oi, sinha. Confia da sinha. Opa, olha. Tá bom. Tá bom. Cari cari estou hoje. Mas gostou da parada aqui. Vamos lá. Salgado, o que você diz aí? Gostoso. Gostoso? Que bom, hein? Morango com açaí. Isso aqui é maravilha.
ください。chegou aqui nozinho. Vamos lá então. Senta lá, Dodin. O guarda dela aqui tá se acabando aqui na sala, né? おお、すごい。うわ、すごい。すごい。いいね。下見せて。え、そうだ、20。ちょっと。いや、うまい。めっちゃうまい。あ、美味しそう。美味しそう。コスト?コスト?あ、美味しそう。これが朝日米が咲いてる、プリメラビーの食事。 どんぶり食ってるみたいな。アサイとか。とかがグレープジュースの雑誌だったんですよ、結構。色見てきたんで。 Olha galera, quem foi que eu encontrei aqui no açaí que a gente tava fazendo a parada aqui? Vocês se lembram dessa galera boa aqui? É a Valéria e o André. E o André que eu filmei lá na lá no, na aula de português lá da minha amiga Ana, né? Eles estão aqui de novo. Vocês são lá do Butantan. Eu falei de novo aqui. Butantan. Eu não conheço nada, né? Mas vocês falam que é da praia lá de Butantan, não sei das contas lá, né? Não, Butantan é em São Paulo, né? E depois nós moramos em Ubatuba. Ubatuba, litoral norte. De São Paulo. Tem Ubatuba? Não. É Ubatuba. Eu conheço não. Ubatuba. Então, aí eu vou aproveitar e apresentar o Saudade. Saudade é a Valéria. Saudade. E o André. André e Valéria. André. Esse é o Saudade. Muito prazer. Prazer. É, esse é o cara. Vocês não conhecem ele, não, né? Não. A gente conhece eles lá do da aula de português. Portugal Cousa no Deata Minasan. Utsunomiya. É, a gente conhece eles de lá do da parada. Então é isso aí, ó. Pessoal, só pra vocês lembrarem do pessoal. Criança. Oi. Está fazendo gyoza do neném. Você tá fazendo gyoza, Jorge? Primeiro gyoza da vida? Sério? Opa! Muito bom! É, bora ver. Como que é esse gyoza aí? Opa, mostra aí para as crianças. Ê, moleque! Uau, foi você que fez tudo isso? Caramba, você já tá profissional, hein, moleque? Eu não quero comer. Ok, aprontou a guiosa do menino. Olha como ficou bem assadinho. Agora vamos ver qual é o gosto da guiosa. Primeira guiosa do moleque. Vamos lá então, seu molequinho. Vai provar então. Como é que fala antes de comer? Vai lá então, menino. Opa. Uau, barulho bom, hein? E aí? Tá bom o negócio aí, menino? Comendo gyoza. Moleque esperto. A boira não.